primeira vez que eu ouvi falar dele foi quando ele, acho que ainda nem era do Flamengo, ainda nem tinha chegado ao Flamengo. E eu sempre admirei os irmãos dele, né? O Edu, o irmão dele, que jogava no América, era um cracaço de bola. E a gente sempre ouvia falar que a família Antunes era torcedora do Flamengo. E o Edu, uma vez, numa entrevista, né, falando dele, do Antunes, que era o irmão mais velho, que tinha jogado também no América, no Fluminense, ele disse que o melhor da família era o mais novo, né, que era o Zico, e que iria treinar no Flamengo. Aí eu fiquei todo animado, falei, o Edu joga essa bola toda, ele tem um irmão que é melhor ainda e vai treinar no Flamengo, nós estamos bem. Jogava no Infanto Juvenil e ele jogava no Juvenil, né? E aí eu sempre com a minha rapaziada com o Sebastião, uma comunidade aqui perto da Gávea, né? Todo mundo ficava ali no Muda para assistir o jogo de Juvenil. E a gente via muito o Zico jogar. E tinha até um garoto também, que é da minha comunidade, chamado Rui Rei, que jogava junto com ele. Era o Zico e o Rui Rei, que era o centroavante, né? Então aquilo ali, a gente via logo que era um jogador diferenciado, era um lourinho, magrinho, que bem articulado dentro do campo, né? Gostava de fazer gol, driblava, tinha pegava a bola, driblava muito, né? E ali foi quando eu tive o contato maior com o Zico e dali já senti que realmente era um jogador diferenciado. Sempre tudo é muito mais fácil com o Zico, só que para você entender o Zico, você tem que ser também um extraterrestre, porque é bem complicado, né, para qualquer um. Eu sempre falo que ele tinha olhos em volta da cabeça, era uma pessoa, dentro do campo, como eu falava, um extraterrestre mesmo. Impressionante como ele conseguia ver não só a nossa passada, o nosso grito, mas também automaticamente já estava olhando para o goleiro adversário também. Era uma coisa meio que absurda. Então, para jogar ao lado dele, você tinha que realmente ter um QI um pouquinho acima da média. O dia em que eu tive assim, certeza de que a gente tinha um super craque foi exatamente nesse ano de 74, logo no início do ano, num amistoso que o Flamengo fez com o Corinthians no Maracanã. E nesse dia nós ganhamos do Corinthians de 5-1 e, se eu não me engano, o Zico fez 3 gols. E num deles ele saiu lá do campo do Flamengo comendo todo mundo, driblando toda a defesa do Corinthians. E quando o goleiro saiu, ele deu aquele toque, né, no canto, matando totalmente ali o goleiro. Né? No dia que eu vi aquele gol, eu falei, pronto, nós temos um super craque aqui, agora é a nossa vez, né? E eu acho que foi aquela foto que ele bateu, que todo mundo esperava naquela época. O pessoal batia muito no lado onde o goleiro não estava, né? E aí ele, com um movimento, ele tirou o goleiro de um lado e jogou a bola em cima do goleiro. Só que o goleiro achava que ele ia tocar, o goleiro saiu, deu 2 passinhos pela frente, ele colocou no canto onde estava o goleiro. Ele surpreendeu quase com a melhor. E agora todo mundo faz isso, né? Todo mundo coloca sempre, tem uma alternativa, você bate no canto onde o goleiro não está, ou você bate no canto onde o goleiro está. Ele foi o cara que começou a fazer isso. Quer dizer, não tinha. Ele, na hora que ele definia tudo isso, na hora. E aquele foi o que surpreendeu todo mundo. O que me impressionava muito, vi vários gols dele, vários, mas o que me impressionava muito é que ele vibrava antes da bola entrar. Isso aí, principalmente nas faltas ali, eu já sentia, era bem perceptível que a bola ia entrar, porque na batida ele já gritava antes, entendeu? Isso aí me impressionava muito, como ele estava acima, como era um ponto futuro, ele já estava em outro mundo. Então, na realidade, sim, isso me impressionava. É falta na entrada da área. Adivinha quem vai bater? É o camisa 10 da Gávea. É o camisa 10 da Gávea. Ele tem uma dinâmica, física rica e rítmica.
brincava muito, um cara que brincalhão, deixava todo mundo à vontade. Nosso grupo também, todo mundo brincava, né? Mas a gente, todo mundo sabia que quando ele estava muito, muito solícito com todo mundo, ele sabia que realmente aquele dia nós íamos ganhar um jogo. É, o Zico, ele tinha uma coisa que era bem engraçada, mas todas as coisas deles engraçadas, era, de alguma forma, era em termos de cobrança. Né? E eu adorava isso. Ele tinha uma frase que me marcava muito antes do jogo, que ele me abraçava, não só a mim, mas os meus amigos, os meus companheiros, mas ele vinha literalmente diretamente comigo e falava: boa sorte, mas corre. Isso me marcava muito, entendeu? Porque boa sorte é muito pouco, na verdade. Então, pois várias vezes na concentração, sempre que passava por ele, sempre tinha uma palavra de incentivo, mas levado para o lado irônico, entendeu? Então eu ria, mas sabia que era uma meia dura, mais ou menos assim, entendeu? Então, mas o boa sorte, mas corre, me marcou muito. Qualquer jogador no meu lugar estaria muito feliz, né? Assim como eu estou. E para mim é uma honra vestir essa camisa, que já foi de grandes jogadores, principalmente do Zico, né? Que honrou essa camisa e deu muitas alegrias para o torcedor flamenguista. Então fico muito feliz de vestir essa camisa e vou fazer de tudo para dar o meu máximo para ajudar o Flamengo a sair sempre vencedor de campo. É um ídolo para mim e para muitos jogadores aqui do Flamengo. Então, para a gente é sempre uma satisfação muito grande de rever os vídeos dele e se inspirar, né, naquilo que ele fez. Porque desde criança a gente olha o futebol e vê os lances bonitos do futebol e se espelha naquilo para tentar realizar o mesmo, né, se tornar profissional, realizar as mesmas coisas. Então é uma satisfação muito grande hoje estar aqui no Flamengo vestindo essa camisa. Flamengo sempre foi a minha segunda casa, né? Sempre o lugar onde eu sempre me senti bem, sempre ia com prazer, carinho. O Flamengo faz parte da minha vida, da minha família. Lá em casa, meus pais, cada filho que nascia era o uniforme do Flamengo em primeiro presente. O cachorro se chamava Mengo, Menguinho, Mengão, Mengaço. Flamengo era campeão, a bandeira ela ficava lá em cima. Então nós nascemos Flamengo lá em casa. Meu pai, um português fanático, foi um dos primeiros sócios da história do Flamengo e aprendeu a passar esse amor pelo clube. E eu tive o privilégio e a honra de poder vestir a camisa, honrar aquela camisa, ter a felicidade de ter grandes conquistas. Então o Flamengo passou a fazer parte da minha vida, da minha família. E como o nosso grande Júnior fala, é a nossa segunda pele. Muita felicidade, né, para o Zico. Né? E dizer a ele, para ele, um feliz aniversário, tudo de bom para ele, para a família dele. E a gente tem só que agradecer esse grande homem que é o Zico aí. Muito obrigado por tudo. Galo, falar de você, como eu sempre falei, é muito simples, é muito fácil. Sempre falei para você que você sempre foi minha referência, dentro e fora do campo. O cara que me ajudou demais. Principalmente no pior momento da minha vida, que você sabe disso. E, por coincidência, eu faço aniversário junto com você. É o 10 e 11, bem juntinhos até o final. Te agradeço muito, amigo. Deus te abençoe. Feliz aniversário.
e conte com o seu amigo aqui também para qualquer dividida. Eu sempre falo, amigo, se tiver que dividir para botar o pé, eu boto o pé para você. Boto o pé para você porque você colocou o pé para mim. Meus parabéns aí para o Zico, tá? Feliz aniversário, Zico, tudo de bom. Que Deus continue abençoando você e tua família. Um grande abraço aí. Tudo de bom. Feliz aniversário. Zico, parabéns. Muito obrigado por tudo. Olha, galera, queria agradecer de coração, com emoção, todo esse carinho, esse respeito, esse amor que vocês têm por mim. Eu acho que isso me gratifica, me dignifica, né, porque vocês podem ter certeza que todo o suor foi dado. Fiz, sempre procurei fazer o máximo pelo clube, se não fiz mais foi porque não foi possível. Então esse carinho de vocês é o grande prêmio que eu tenho. Então, como eu sempre digo, a torcida do Flamengo é o maior patrimônio que tem. E ser amado por vocês é muito bacana, me honra muito. Saudações, rubro-negra. Ele tem uma dinâmica, física rica e rítmica. Seus reflexos lúcidos, lançamentos, dribles desconcertantes, chutes maliciosos, são como flash eletrizantes, estufando a rede num possível gol de placa. Estufando a rede num possível gol de placa. É gol, é gol, é falta na entrada da área. Adivinha quem vai bater? É o camisa 10 da Gávea. É o camisa 10 da Gávea. O galinho de Quintino chegou. Oh,